Hoje a gente tem participação especial, hein? Não vale um centavo. Ah! E aí, amigo? Este? E essa sincronia? Ela não tem sentimento. Não, meu filho, vai pro espelho. Vai passando. Bosco, Shantae, you stay. Thank you. Jasmine. Mereceu nesse lip sync, né? Mas bom, pelos outros, ela merecia ter ido embora. Nossa, amigo, tá travando aqui. Ixi, é só a internet. Aqui tá perfeito. Tá na hora de lavar esse cabelo aí dela. Ela tocar, quebra. Quebra. Parece que não miojo. Miojo papento, né? Passou do tempo. I'd be more offended if you were here saying it, but you're gone. Ah, lá vai a chata. I guess I can't be that offended. Ai, tomar no seu cu. Até a qualidade da webcam de vocês está péssima. A sua até com a internet boa fica ruim. Ai, hoje eu, amigo, desculpa, foi sem querer. A língua igual chicote. Hoje eu tô com animosidade alta. É o Rusical, é? Uhum. Moulin Rouge. Eu amo. Everybody say Lamar! Lamar! For this week's Maxi Challenge, you need to take é isso aí que ele tá usando, é? Lamor. Tecido. Será que vai ser isso, Runway? É, a Bosco vai estar de calcinha de novo. Não, onde? Na runway? Você viu? Foi? Não, na dança, porque é burlesco, né? Será que a mesma calcinha que a Luca também tá? Ah! Tá com a nhaca já de rola. Oh my God, here we go. Quem vai fazer isso? A Deja? Elas que vão decidir entre elas. Né? Ninguém vai designar. Briga, eita, briga, eu amo. Essas boinas que a Deja tá usando é tão feia. Acho podre também. Pronta alta, sua diabetes. Eu que entendi a Austin insuportável. Quero briga, eu quero briga. Ela quer o papel principal. Mas a Lady Camden vai querer também, eu acho. Ah, é, tá bem. I want talent. I think I am. It's the gold digger who likes sugar daddy. No, that role. Eu fique na sua, mulher, que ninguém tá falando com você. Ela abriu mão, foi? Abriu. A Jorgeous ficou com talento. E ela vai ficar com cara de cu, não falar nada, não dá defender. Oh! Bem feito! Toma, puta! Tome! Eita! Olha! Nossa, ele quebra é o cão, né, menino? Cínica que só a peste. Ai, a Willow! Eu amo a Willow demais, velho. Véi, a Lady Camden comeu o cu da poça. Ah! It's rude, honestly. Olha, realmente, a Bosco tá meio... versatile. I'm getting the role of fucking saltine and they're gonna have to drag my goddamn body out of here before... Mano, que mulher. Você tá a Lady Camden. E aí? Não decidi não. Just wasting time, guys. Yeah. Eita. If we could do a vote. Ah, é. And see what people would say. Ninguém vai votar em você, mulher. Pra que pediu isso, vai ser humilhada. Meu Deus. Mas é verdade, isso não é justo, não. I'll go first. Saltine, I'm seeing Bosco. I think Camden as Saltine. Okay. Well, I don't know. Eu ia ser. What I think and then you. What do you think? I think Bosco, so that ties it. Oh, fuck. mean, based off of watching lip syncs yesterday, I would have to say Camden. But no. Bosco served a lot of sex. So your final answer. Eita, Willow. I know, Willow. They are Camden, por favor. Oh my God, one of you is gonna You're the RuPaul, so what's the tea, girl? I don't want that responsibility, because somehow they're gonna blame it on me if they fail. Tá tendo mais tensão de quem vai ser eliminada. Eita, deu pra Bosco. So your answer is Bosco for Saltine. So my answer would be Bosco for something. I hate this so much. I really think I only said Agora Bosco vai lá e arrasa, hein? Sua vagabunda. So, Bosco Saltine. Para que ela. Não tô aguentando essa Bosco mais não também. Want to fuck you over, but at the same time. Fuck all you. You better fucking turn this shit out, and if you don't, I'm gonna be pissed. Olha, menina. Eita! Brigaram mesmo. Tô do lado da Camden. Mas mulher, se recomponha. Vamos ganhar o desafio fazendo outra personagem. E... cara da tia Betty. Meu Deus, ficou tensa, viu? Eita. Recomendo eu sair do Van Gogh. Pleasure standing in my friend's way. I feel like Angeria sees something in me that I don't always see in myself, honestly. And when she's saying, bitch, you can do this, I'm kind of going, possibly, oh. Tomara que ela ganhe esse desafio. Tomara mesmo. I'm very capable of catching up behind you. Just watch out. Eita. Welcome, ladies. Ah, yeah. Mentira! Lembra? Fucking God, Leslie Jordan. Já tá no episódio 11, né? 12. 12? 12. 7 pessoas. Vai ter 20 episódios. 12! Não, são 16 episódios ao todo com a final. A Camden não tem uma grama de boca, né? Eu já vi gente sem boca, mas ela é igual ao seu amigo lá de Tucano. O amigo de Sunny. Meu Deus, aquele ruivo. Parece todinho. Coitada da Camden, gente. E é ruivo igual, viu? Ela não merece isso, peraí. É ele velho, né? Pior que ele já tem cara de velho mesmo. Ele velho. A Camden não merece isso. É ele velho, né? Olha, barbarizou. De primeira, hein? Meu, olha a competição. O facinho dela. Jorgeous is really good at just randomly dancing, not choreography. 2, 3, one song after another. How that's gonna retain. Ai, que ódio essa vaca. É, a Jasmine saiu, né? Ela tem que procurar outra pessoa pra atacar. E quem dublou mais vezes do que a Jasmine? A Jorgeous. Mas não, né? Quase a mesma quantidade. É. A Jorgeous. Olha, menino. A Bosco. Ui, aclamaram ela. E... parece o Chaves, né? Parece. Queria fazer o que aí? Ajuda aí, tá? Acho que só ajudar com a coreografia. Olha, agora é o ógrafo, né? Diretor, ele foi sentar na cadeira e falar como ela deve fazer, entendeu? Amigo, você tá medicado? I have a similar story. I actually have never taken a dance class. I could tell. Oh. Olha que linda, Willow. It's so weird not having Jasmine here to fight with. Meu Deus, não tirou o nome da Jasmine da boca. Protagonista, né? Olha, robô. Que linda! Robô. Nossa, tá belíssima. Penteado de milho. Lindinha, florzinha, não parece aquele coração. Gostei, não. Tá estranho. Esses óculos de onça, essa camisa de onça, esse coque, é isso? Às vezes eu acho que ela imita aquela psicóloga do Caso de Família. Não parece? Esse óculosinho. Olha, Marcos, as referências dele. Ai, que linda essa mulher. Sim, quem é? Today, da Rise Up. Que canta a música que a... Como é o nome da Greg King? Greg King ganhou. É dela, é? Rise Up. Acho que é dela não. Tá doido, amigo. Ó. Ai, a Jorgeous tá feia. A Jasmine. A Jorgeous tá de Jasmine. Eu tô suspeitando. Nossa. Olha, tá arrasou a Deja, viu? Tá bonita a Deja. Aham. Olha, pisaram, viu? E tudo. Ah! Ó. Oh. Arrasou. Oh. Ai, pisaram. Oh. Camden. Oh. Nossa, ficou tudo. Oh, menina, e ela o foco, hein? Ela pisou. Só na barbinha aqui, ó. This is a story about love. My love. And line. Essa aqui é o DVD da Xuxa do Ciclo. Nossa, a Kendem tá arrasando. Ó. Eu tô amando, as roupas estão todas lindas. Vamos ver a Daya. Ok, herói. Arrasou. Eu odeio essa peruca. Ela arrasou mesmo. Mas ela tá bonita, né? Que pena que ela arrasou. Que pena mesmo. Chega a me dar um nó na garganta pra falar que ela arrasou. E ela tá linda. Eu gostei dessa roupa. Vou ter uma convulsão, porque eu tô reconhecendo que a Daya arrasou. Oh! Nossa, gente, tá muito bom esse rosto. E tudo. Cadê a Bosco, hein? Nossa. Não sei que principal é essa que aparece no final. Pra mim, a principal é a Kendall. Olha, a Jorgeous. Tá feia, não gostei dessa peruca, não. Eu gostei. Não gostei não da roupa dela. Tá, a peruca da Beyoncé de roda. Não, amigo, as orelhas pra trás, cabrão, cai ou pra frente? Nossa. Nossa, ela arrasa demais, né, véi? Vai ser difícil pra você. Mas eu tô achando ela fraca nas expressões. Cadê a Willow? Cadê a Willow? A Willow é a fada. A Willow é a bolsa que ficaram dormindo. Esqueceram de iludir. Botaram atestado. O cuzão da Daya Betty. Olha ela, a principal é a Lady Camden mesmo. Tá linda, viu? Tá. Tá boa. Tá esperando mais. Sim, porque o né, é o principal. Ah! Ai, tá tudo, viu? A energia delas tá lá em cima. Ela tem muitas falas, né? Uhum. Ah, tem emoção. Ah, ficou muito nessa aí, que ódio. Não me emocionou. Gostei não também. Ah, calma. Ixi, as duas. Nossa, a Camden tá arrasando. Ela vai ganhar. Ó, eita, as duas coladinhas. E a Willow ficou com Deus, né? Dá pra ele fazer o pinguim do Batman. Porque ela é baixinho. Que linda! Tá linda. Nossa! Morto. As drogadas, cabrão. Nossa, ela tá super sincronizada. Arrasou. Arrasou mesmo. Demorou pra aparecer, mas arrasou. A mais bonita, viu? Oxê! Misericórdia! Não, gente, de novo? Ei, ela pode ganhar também. Okay. Arrasou a Willow, véi. Arrasou. Tudo, amei. Demorou. But the final decision is hers to make. Não, esse espirro dela é Covid. E a Camden pisou, velho. Uhum. É dela, é a Willow e a Camden. É, a Camden é Willow. Mas a Camden merece, viu? Mas a Camden tá desde o início, velho. Ela não tem win? Já tem win? Ela tem win, tá? Ela tem win já? Já tem. Ela ganhou aquele que ela dublou contra a Daya. E a atuação, inclusive, né? Praticamente igual. Nossa, demorou esse desafio. Não foi? Demorou mesmo, viu? Meia hora só de Rusical. Foi também. Mirror, mirror. Olha! É a Camden? É. Gostei, mas achei pobrinho. I'm drawing some inspiration tonight from esse cabelo, essa peruca, sei lá que festa é isso, tá tudo. Você é fã, você é. Eu não sei o que é, mas tá tudo. É uma coisa bem galáctica. Olha ela, de calcinha de botou uma calcinha de prata agora. Não, gente. Pela quarta semana seguida, pelo amor de Deus. Não. Tá se passando agora mesmo. Vou ter que repetir. É uma coisa intergaláctica, é o desafio. Bem, ela jogou uma calcinha, um corsete e um sutiã. Não, de novo, mesma coisa. Tem que ser tipo algo espelhado, né? Porque as duas estão. Nossa! Olha como é que ele cantou lá. Tá gata. Tá bonita, gostei. A gata. Mas acha a roupa pobrinha também. Tá parecendo a Delidola. Quem? A Delidola. Adoro, menina, que adere. Adere. Olha, Angeria. Tá bonita. Não gostei dessa parte aqui do pescoço, tá parecendo um tumor. Eu não gostei dessa parte preta. Não entendi, não. Gostei, não. Não gostei, não. É, não gostei, não. Uma tela, é? Cadê o Mirror Mirror? É, esses cristais aí. Tá parecendo uma coisa aquática. É, tá. Parecendo um cavalo marinho. Gostei não também. Mas o rosto tá belíssimo. Vou dropar, viu? Tá podre esse tule, é um tule. É uma tela essa roupa dela, é? É, olha. Arrasou, eu amei. Arrasou. Olha, menina. Vou tentar. É. A Gottmik arrasou. É Kiss, o nome da banda? A Gottmik. Eu amei. Isso, velho. Nossa, melhor, hein? Como é que pode? A Daya Betty é melhor da runway. Ei. Eu amei. Ei. Ela tomou a insulina dela. Cabrão, que é isso? A roupa da gincana. Feio. Não, ela... A roupa da gincana. Essa é. Cortaram o papel. Ela fez com papelão e é feia. Gente, parece folha de ofício. Que cabrão, que é isso? E essa coroa de 10 centavos, tá podre. Meu Deus. Tá ó. Botou isso, nossa, tá ruim demais. A Daya Betty é a única, véi. Não aceitei, não. Olha a Jorgeous. Eu gostei. Tá burlesco, eu gostei. Mas o que é que tem de Mirror Mirror aí? É prateada, né? Só porque é brilhante. É espelhado, é um look espelhado, né? Ai, que bunda horrível. Tá tanto o preto tá espelhado, quanto o prato tá espelhando. É, o preto ela tem. Ah, entendi. Gostei, não. É só uma bota, uma luva e um vestido feio. Gostei. O vestido feio é ótimo. Ah, tá horrível. Eu gostei. Vestido. Olha que coisa horrorosa. Ah, não. Eu gostei da peruca também. A única coisa boa dela é o rosto. Porque o resto joga fora. É o camarão ao contrário. Nossa, mas a Daya Betty. A Daya Betty visou. Ela foi on point. Doses de insulina nessa diabetes. Vamos botar ela no ar, eu acho. Só por causa dela. Do look. Só por causa. So we're gonna have to split some hairs here to really decide who is top. Foi lá no fundo do meu ouvido. Vai acender um fogo no cu da Daya. A RuPaul diz que é muito difícil decidir quem são os tops e os bottoms. Também acho. So I was kind of wishing that you didn't do the Bosco eyebrows because you weren't Bosco, you were Saltine. That already took me out of a full commitment to the character. Mas arrasou, é verdade mesmo. Comeu o cu. Even the sneezes, the way you were sneezing was too delicate. It wasn't big enough. The thing about the Saltine role is that the story hinges on her giving that extra. Ah, cara da Camden! Você viu a olhada dela? Ficam. Olha a Michelle falando. It's about versatility. Yeah, okay, we've seen corset and panties from you before. Ela tá parecendo que saiu do Castelo Rá-Tim-Bum. Parece passarinho. Toda hora parece uma coisa pra ele. Toda hora uma coisa parece outra. E ela tá parecendo assim. Sim, de Chernobyl. Essa, a Willow tá belíssima de fada, né? Tá, mas não tá parecendo assim, eu não. Tá, só porque é verde. E loira. É verde, é um... Pra mim, ela era uma fada da maconha. Oxe, perfeito. Ela também me lembra alguém, que eu não tô conseguindo, nas minhas referências, trazer. Oxe, eles gostaram? Não. Gente. Nossa. A gata, viu? A gata. Parece uma palavra só, vou falar pra Lina. Seu cu. Gata se torna tagata. Se você repetir mais de uma vez. Gata. Cagata é uma palavra só. Você viu? Gente, que incrível! Tô passado com a minha gata. Olha lá, tá gata. Eu não fumei maconha, gente. Eu tô sóbrio. Não, tá falando bem. Falou bem. Falou mal. O Marcos tá louco. Eita, tá bora, onde ódio. Vai do pra contraposto. Ixi. A Bosco vai tomar no cu, viu? Ficou as duas. To keep challenging yourself to bring something different style-wise each week. Também tem a Bosco, viu, Bosco? Tira a calcinha, mulher, vai sem agora. I want to hear from you. Vai perguntar pra elas, cão. A Kelly vai falar a Bosco. Você vai ver, porque ela fez a principal. Eita. A cara da Bosco. Bosco. Based off of tonight's critiques and track record, histórico. I would say Jorgeous. Oh yeah. She has been in the bottom the most out of the girls here. Willow. Bosco fought so hard for this role, and it should have been what was expected. Angeria. Ela deu o papel pra ela. Eita, cabrunco. Botou no cu da bolsa. Eita, cabrunco. Deja Skye. I would have to say Bosco. Jorgeous. I would have to say Bosco. She really, really wanted this role. And as she was trying to like why she should like win this role, she was trying to put Lady Camden down. And it put a very bad taste in my mouth. And also, if we want to talk about track record, she was in the bottom 3 times in 1 episode. Gol e cu dela! Vai, Jorgeous! Que foi? Gente. Não, ela só mandou elas irem para um Untucked. Lady Camden. Lady Camden is apareceu uma mensagem de áudio aqui pra mim. Será que a gente, o computador não suportou nossos gritos? Falou aqui. Mandou baixar o volume. Menina, ela foi com argumentos. Foi pronta, hein? Defendeu a amiga dela, Camden, e ainda retrucou usando o que ela falou contra ela. E eu quero assistir o Untucked. Eu quero ver o Untucked. Você não vai não desligar a webcam, você vai colocar aqui pra gente assistir, que eu quero assistir ao Untucked. Vou não, eu quero assistir ao Untucked. E se for Bosco e Jorgeous, meu amor. A Jorgeous tá com fogo nos olhos, viu? Mas acho que ela sabe. Quer dizer, não. Acho que vai... Ah, vai ser Moulin Rouge, né? Porque a música? Que poderia ser o Rise Up dela. É dela, é? Ele tá jurando que é. Rise Up é dessa mulher aí, é? Não é não. É sim. Não, é não. Eu falei que não era tão bem. Tá bom. Como é o nome? Rise Up. Tradei, eu acho. É dela sim. É dela sim, Marcos, tá certo. Daya Betty, you made us drunk with laughter. Ele tá no top. Mas rapaz, ela arrasou. A Willow Pill no top também. Beijinhos. Mais uma semaninha no top. Aquele venceu. Oh, ha. Lady Camden. This week, congratulations, you're the winner of this show. Nossa, ela pisou muito. Merecidíssimo. Lendária, viu, Lady Camden? Já é minha fave. Gold, né, amor? Sempre gostei da rainha. Ela ganhou um ingresso pra assistir o negócio, foi? Moulin Rouge? Ah. 5.000 e o negócio. A Angeria tá safe. E essas 3 são bottom. Eita, a Deja ficou no bottom. Ficou por causa da roupa. But your mirror did not reflect well on you. Deja Skye, you are safe. Mulher, não fica assustada não, você foi mais... Vai sair logo daí antes que ela decida, volta atrás. Eita, vai ser de milhões o lip sync, viu? Vai. Like she's obsessed with Jorgeous. Ai, cabrunco! A brincadeira? Hein? Não mentiu não, falou a verdade. É, não mentiu não mesmo. Mas como teve a audácia de falar isso durante o programa da RuPaul, a velha pegar ela e tirar ela daí, essa vagabunda. Se a roubou, a velha não vai dar emprego, não vai fazer tour, não vai voltar pra postar, tomou no cu. Heartbreak. Ixi, remix de novo. Ixi, a Bosco tirou. Já. É o cabelo dela, não, né? É peruca. É, cabelo dela é peruca, né? Aquele mimoso. Oxe, tá paradona. Oxe. Tá vendo fotografia. A Jorgeous não tá boa não também, viu? É música de balada, é? É, parece. É. Balada gay. Tá morto, Felipe. É, que ruim. Prefiro a Ride. A RuPaul vai mandar as duas embora, gente. É esse o do da Bansachê. Da Bansachê. Ó! Ó! Que figura é essa? Ela arrasou. A da jaquete aí no show ontem. A só jaquete. A só jaquete. Só da dog. Vai mandar as duas embora. Vixe Maria, o boneco de posto. Ela tá me lembrando outra drag com esse cabelinho. A Bosco. Acho que é a Aquaria. Sei lá. A 2J. Aqui é gay. Nossa, horrível. Gostei não também. Meu Deus. Mas a RuPaul gostou. Vai deixar a Jorgeous. Ladies. Made my decision. Jorgeous, eu corto você. Sachê. Eu só não tenho seio. Meu Deus. Jorgeous. Eita, a bolsa ainda foi embora, hein? Caralho, o quarto bottom da Jorgeous, velho. Tem que, ó. Olha a barrinha dela nas costas. Meu Deus, se tiver com ela. O Eric falou a Jorgeous já tá revigorada. A Lady Camden deve ter gozado 3 vezes ali, ó. A Willow não quer não que ela vá embora. Tá com ela não, tá com a Jorgeous ou com a Daya Betty. It's chocolate. Mentira. E vamos de ninguém eliminado, mais uma vez, né? Mais uma vez de calcinha aí na próxima semana. Tô feliz que ficou com ela, eu gosto dela. Eu gosto da bolsa. Por isso que ela deu o chantei pra Jorgeous, porque ela sabia, a roupa é safada. A RuPaul sabia que não tava com a Jorgeous. E eu já pego aqui e desmaio a RuPaul, é? Não, enterra essa temporada, viu? Não vai acabar nunca. Inferno. Eu pensei que era um ticket. Botaram chocolate dourado, pô. Gold bar, manda o link, por favor, que eu quero ver o Untucked. Tchau e pensa. Calma, deixa eu ver o negócio. Ele é agoniado. Esses cabelos agora você não... Ah, é o Roast. Novo Roast? Não teve não, amigo, tá doido? É porque ele tá com o Snatch Game na cabeça, amigo. Tire. Eita, Bosco. There's no punchline to that joke. It doesn't matter if you just won or you almost went home. You have to focus. Vai ter babado depois desse negócio, hein? Linda. Tchau. Goodbye, beijos. Mande o link. Ah, é a foto, vamos tirar a miniatura. Como vai ser? Ideia. Era pra ser agora, assim. Chocado, né? Não, eu tinha... É a miniatura, amigo. Tá. Pronto. Ô, fiura crônica, Deus me livre, prendeu os pais. Tchau, um beijo. Tchau.